Zé Miziara, ele não é apenas antes da praça. Quando eu tinha 18 anos de idade e entrei na faculdade de Direito, as nossas vozes são parecidas. E eu fazia um programa de rádio, o programa Manuel de Nóbrega, eu fazia o Águia Negra, o Golias fazia o Caçador. E como eu estudava na faculdade em Santos, e eu poderia chegar atrasado, eu vinha de carro correndo para fazer o programa ao meio-dia, o Miziara ficava de stand-by, né, esperando, se o Carlos Alberto não vier, você faz o Águia Negra. Então, é um amigo de 51 anos de idade, ele tinha que estar nesse banco. Moacir Franco, eu disse numa entrevista, espero que vocês tenham lido, ele é a história do próprio humor da televisão brasileira. É um grande redator, um grande cantor, uma personagem maravilhosa e que no momento, talvez o mais difícil da minha vida, em que eu tinha perdido meu pai e minha mãe, esse camarada fazia o maior sucesso lá na Globo, ele me levou para falar com o Boni, para eu ir trabalhar na Globo. Ele me arrumou uma passagem, que eu estava meio duro. Hoje não, né? Mas hoje está tudo bem, né? Mas naquela época, eu fui ao Rio de Janeiro falar com o Boni, que o Moacir tinha marcado. Quando eu cheguei, a porta da Globo tinha uns 10 caminhões do Corpo de Bombeiros, tinha pegado fogo na Rede Globo. O mesmo táxi eu voltei. Né, Moacir? E ele foi o primeiro a me defender, dizendo que eu não tinha nada a ver com isso. O Borges de Barros, ele era os quindins do Manuel de Nóbrega. Realmente, meu pai tinha um carinho muito grande pelo Borges. Não é? E ele fazia com muita dignidade o Borges aqui em São Paulo e o Loredo, que depois vocês vão falar com ele, fazia o caro colega e o Loredo fazia o nobre colega, que é aquele mendigo fabuloso. E esses dois aqui, Canarinho, eu já cansei de dizer, é o irmão que eu não tive. Só que o Canarinho, a gente sempre tem assim uma ovelha negra na família, um cara que não vale nada, safado, pilantra. É o irmão que envergonha a família Nóbrega. É brincadeira, é meu irmãozão, esse camarada aqui faz parte da minha vida. E esse? Esse aqui... Esse faz parte da minha vida atualmente. Esse aqui me ensinou muito. Golias me ensinou... A humildade que ele tem, o profissionalismo que ele tem. Ganhei muito dinheiro às custas do Golias, porque... é verdade, que ele podia fazer os shows no Brasil inteiro, sozinho, e ele sempre me levou. E, embora fosse naquela época, assim, uma coqueluche, uma loucura, né, o Golias, ele rachava 50% do cachê dele comigo. Golias é uma pessoa tão boa... que quando eu fui, durante 14 anos, diretor dessa emissora, eu que fazia o contrato dos artistas. E por várias vezes eu quis dar aumento para ele, ele disse, não, Carlos Alberto, eu estou satisfeito com o que eu ganho. O dinheiro que você tem para me dar de aumento, divida com os artistas que estão precisando. Isso não existe, cara. Isso não existe.